Tá gravando. Ai, que droga, tá gravando. Mate o homem. Sai, menina, tá doida. Ai, que medo. Oi, galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? Galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? Espero que sim. Liga a luz. Tá, linda luz. Tá melhor pra vocês? Não sei, não mudou quase nada, mas tô nem aí. Agora. Gente, hoje nós estamos aqui. Tá tudo bagunçado aqui, mas tá organizado. Olha só, ó, aqui tá organizadinho, sabe? Mas ali no começo do vídeo tava não. E não sei o que é que vocês estão achando que a gente vai fazer, mas pelo título do vídeo já sabem, né? Hoje nós vamos fazer slime com cola, koala. Koala me patrocina, nos patrocina. Então esse vídeo vai pro canal Emily Eduarda UFC e Coisas das Gêmeas UFC. Então não liguem, tá? Tanto FC. É muito UFC, né? É mesmo, é? Então nós vamos começar. E chega de enrolação. Bom, gente, nós vamos fazer um slime pequeno, né? Porque como não é tão barato. Gente, que é isso? É sério que eu tive um susto aqui. Ah, foi minha mãe lá em cima. Ah, ela tá lá em cima, né? É. Beleza. Vamos abrir aqui a conta, meninas. Ai, tá melando. Eu vou botar mais ou menos tipo um dedo. Só que esse pote daqui, ele é muito grande. Aí, né, bora botar assim. Uau, isso daí é pequeno? É, porque o pote é assim, ó. Gente, eu vou botar um Então, bocadão, porque eu olha tô só, dessas. galera. Como elas estão. Funa Holly, funa braid, take my lesson, funa braid, take my lesson. Ó, essa tá assim. Então, é um tamanho isso. É pra melar o rasio do pote. Here. E agora, eu me esqueci de pegar um ingrediente. Vou pegar ele ali e já volto. A gente foi pegar aqui os ingredientes pra ela ficar melhor. Assim, sabe? É. Tá, né? É, enfim, separa aí. Já que agora nós colocamos a cola, Agora a precisa gente de uma vai... colher. Isso mesmo. Pegamos aqui a colherzinha, colherzinha pra poder medir, tipo, condicionador, hidratante e o creme. É, que faz. Aqui já botamos a cola, como vocês viram. E agora vamos botar o hidratante. Eu vou botar um pouquinho na minha colher e Pamela vai botar um pouquinho dela. É, eu vou usar 2 colherinhas de hidratante. Uma cheia e a outra rasa. Pronto. Agora eu, galera. Aí ela tá botando hidratante e eu já vou botando. Cadê o creme? Ela tá aqui. Já tava aberto. Tá, vou botar um pouquinho. Gente, a gente de usa creme. esse hidratante daqui, sabe? Bem bonitinho. Lindas. A gente sempre usa ele porque ele é bom. E o cheiro dele é incrível. Eu não vou botar muito hidratante, tipo, eu vou botar meia colher de hidratante, porque eu nunca usei. Hidratante o que, menina? Creme. Vou botar. Ah, ela não usei. Não usei. Eu nunca usei Caramba. creme de cabelo, então não sei. E agora um pouquinho de shampoo. Eu vou pegar outro, porque esse aqui, sei lá, eu já usei uma vez. Vou pegar um diferente. Pronto, gente, peguei esse shampoo daqui. A gente vai usar esse daqui. Ele é muito cheiroso, gente. Ele tem cheiro de chiclete. É tipo muito gostoso. um chiclete tutti-frutti, mas eu não vou usar muito, né? Ai, ele é transparente. Eu queria. É muito bonitinho. Tipo, um pouquinho da Parece colher. cola clear, sabe, gente? Só um pouquinho, sabe, gente? Ele é transparente, ó. O cheiro Não me diga. dele é muito bom. Ai, que cheiro de chiclete tão gostoso. Agora a gente vai misturar, tá, Com a gente? colher normal, né? É óbvio. Agora, gente. Deixa eu Mas guardar a essas gente vai colheres. misturar com essa daqui mesmo. Eu vou Gente, ela é muito misturar boa com pra misturar. essa, porque a gente trocou. Muito louco, sabe? O cheiro do taquinha, gente, é uma coisa inexplicável. Gente, tá muito cheiroso, sabe? O hidratante deixa ela mais amarelinha, porque esse hidratante ele é meio begezinho, aí na cama vai ficando meio que um bege amarelo, sei lá. Na cama não vai pra gente. Aí a gente vai misturando, ele vai pegando a cor bem Ele tenue. fica begezinho, gente, é muito bonitinho. Mas é um muito bege cheiroso. muito fraco, tipo,
azul. Olha isso, é um bege muito... Ai, que cheiroso, eu tô apaixonada. Agora nós vamos botar o que? Corante. Corante. A gente tava pensando em misturar cores, sabe? Eu não sei qual eu vou misturar, tu sabe? Tá focando, meninas. Eu vou misturar azul e laranja. E eu vou misturar laranja com rosa. Eu não sei que cor vai ficar. Eu também Então vai na sorte. Então bora botar pouquinho, porque A gente esse vai corante, pegar a ele é colher, muito- sabe? Pra botar pouquinho. É, esse corante ele é muito forte. Ele é muito então- forte, gente. Bota um pingo que ele... Pra quem não sabe que corante é esse, é uma tinta, na verdade, né? Mas ok. Um pinguinho, eu só fiz melhor a colher. Vocês vão ver, fica uma cor muito top. Gente, pulou aqui. Que massa. Tome na minha mão. E eu vou misturar primeiro rosa pra depois botar o... E agora um pouco de laranja. Ele não cai lá. Gente, ele caiu do lado do negócio. Dificuldade. Ficou muito louco. Eu vou botar um pouquinho de rosa, porque eu sou dessas. Ah, pronto, botei o mesmo tanto, né? Um pinguinho de laranja e um pinguinho de azul. Pronto. Passa aqui, ó, na espátula também. Pra melar ela. Agora tu tá misturando o quê? Rosa e o quê? E o laranja. E laranja, ok. E eu tô misturando o azul e o laranja. Eu não sei que cor vai ficar. Eu também não sei, gente. Eu acho que o dela azul e laranja. Quer dizer, Rosa e laranja. Sei lá, vai ficar uma cor rosa, eu acho. Espera ela misturar e botar os corantes dela. E eu vou botar o meu. Eu botei aqui o ativador, Eu né? vou botar ativador agora, gente, junto com ela. Eu botei só um pouquinho e ela ficou... Sei lá. Não sei se eu abri, gente. Agora abri. Eu vou botar só um pouquinho, gente. Porque não é errado, né? Olha só, o meio tá meiozinho. Ela já tá pegando o ponto, gente. Tá pegando ponto. Tá pegando o ponto, gente. E slime é assim, demora, mas ativa. Então eu vou dar pausa aqui, porque senão vai demorar muito. Então, tchau. A gente vai ativando. Ativando até ficar boa. E quando tiver no ponto de mexer na mão, a gente volta. Galera, tá ficando no ponto de Gente, mão. já tá Tá pegando o quase. ponto de mão, ela tá bem coisinha. Eu botei antes da mão por causa que eu gosto de mexer um pouco antes, tipo nesse ponto assim. Gente, eu vou botar na mesa pra ir ativando, tá? A minha eu não vou botar não, eu vou mexer no potinho. E vou ativando aos pouquinhos. Gente, ela tá Na uma cor- cor muito bonita, bem É gominha. goiabinha. Vai ser meio difícil de ativar agora. Eu tô só mexendo. Eu vou botar o potinho aqui. Olha só como ela tá. Gente, olha só como é que ela já tá. Ela já... Nós vamos dar pausa e vamos ativando ela, tá bom? Então... Peraí, bora mostrar um pouquinho mais. Gente, olha só É. a cor. Tá muito goiabinha, tô gostando demais. Gente, eu tenho uma técnica que eu amo. É passar ativador na mão pra poder mexer quando ela tiver bem molinha, pra poder ativar melhor. É muito Que é bom. assim, tipo, meio que você tem mais controle, né? Da mesa. Parece um terremoto agora. Terremoto. Olha, Tá. eu vou ligar azul a minha. Gente, o que é que aconteceu? Pera aí, gente, eu vou lavar minha mão que tá com tinta azul, né? Não sei de onde veio isso, mas E eu tudo vou bem. dar pausa e a gente vai ativar. Nessa hora na editação eu vou deixar bem rápido. Gente, tá ficando no ponto. Gente, eu vou... Cadê meu ativador? Eu sei. Ela tá muito bonitinha. Eu tô muito Meu apaixonada. ativador sumiu. Tá aqui. Nossa! Eu sou dessa galera. Gente, ela tá um pouco grudentinha, mas daqui a pouco passa. Que a pessoa
você vai ativando aos pouquinhos e quanto mais mexe. Gente, tem azul dela no meu braço. Não entendi. Aquela pula. Meu, azul pula pra todo canto. Gente, elas estão muito bonitinhas. E a gente vai dar uma pausazinha e já já a gente volta pra gente deixar desgrudar, tá? Gente, a gente tá ativando aqui na mão, deixando parar de desgrudar. Acho que ela já tá ficando bem no ponto. A minha já tá, tipo, esse é o ponto que eu quero na minha. Pra mim, o slime tem que ser mais molinho, ó. Eu gostei muito da minha, gente. Ela tá boa. Olha só a corzinha dela. Eu amei. Olha o clique disso, Brasil. Olha essa. Tá muito boa, gente. Tá fazendo muito bobopop. Pois é. Ai, ai, ai. Então, gente, agora nós vamos fazer uma parte muito top. Olha. A gente vai botar o glitter. Isso A mesmo. gente vai escolher um glitter bem bonitinho que combina com a nossa slime pra poder botar. Vai ficar muito bonitinho. É, nós vamos mostrar aqui os glitters, tá? Olha só esse glitter aqui, olha só. Ele é muito lindo. Também tem esse. Tem esse daqui, ó. Olha só essa coisinha, gente. Tem esses daqui também, ó. Deixa eu mostrar o restinho. Ó, tem esse e o rosinha. Olha. Olha que lindo, que lindo. Então tem esses 4, tem outro lá. Só que ele é meio que tipo um paninho. Ai, meu Deus, tem slime aqui. Pronto, saiu. Pronto. E, gente, nós vamos enfeitar. Eu já escolhi o meu, que vai ser esse rosinha e um pouquinho desse. Então, bora lá. E você, Gente, a gente agora vai botar o glitter aqui bem rapidinho e esse vídeo vai terminar por aqui, beleza? Então, bora botar logo. Eu não sei como botar, gente. Eu vou botar um pouquinho. Eu vou botar um você pouquinho mais, mas ok. Eu vou É botar branco um no pouquinho goiabinha e o rosa. Agora bora mexer. Vamos agora dar pausa. Não precisa não. Ah, eu acho que tá aqui. Queria dizer, dar pausa pra poder misturar. Ai, gente, olha que lindo. Gente, o branco, ele não faz diferença nenhuma, porque ele só deixa brilhando. Pois é. Só que eu não sei que cor eu vou botar, então. Olha isso. Gente, olha só como ficam nossas slimes, tá? Eu amei a minha. Eu botei esse glitter daqui, que ele é meio brocalzinho, sabe? Ele é bem coloridinho. Pra quem não sabe o que é brocal, é tipo um glitter mais grossinho. O meu eu só botei glitter, tá vendo esses pontinhos? Acho que não dá pra ver mais. É, na câmera não dá pra ver. Gente, então vai lá no nosso Instagram, vai aparecer aqui na tela. Vai A aparecer gente os vai, dois aqui, tá bom? vai aparecer o dela e o meu e o do Gêmeas UFC, beleza? E a gente vai postar lá nosso slime, como ficou bem direitinho pra vocês Tá verem bom, a bem gente vai melhor. fazer um vídeo. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se Deixa gostou, seu like, se inscreva no canal. Um e beijo. ativa o sininho de notificações no YouTube. Não vai enviar pra você. Então, tchau, meus amores. Beijo. Yeah!